Boa alvorada, período vespertino, noturno ou boa insônia para você que não dorme com o governo Bolsonaro. Seja bem-vindo a mais um programa Vozes Livres, programa em parceria entre a Fundação Lauro Campos, Marielle Franco e a Rede Livres de Economia Solidária e Agroecologia. Esse programa tem como objetivo debater agroecologia e economia solidária, apresentando experiências e dando voz para quem já grita por uma outra economia possível. Hoje a gente vai ter uma discussão muito interessante sobre logística solidária. Então, você que está nos assistindo aí, a qualquer horário do dia ou da noite, esse nosso videocast, curta, compartilhe, passe para os seus conhecidos, porque a economia solidária precisa do seu apoio para virar também videocast. E para falar sobre logística solidária, hoje temos duas pessoas interessantíssimas. Uma que faz parte do Livres, que é o João Vinícius, e outra, o Eduardo, que é quase agroecólogo, politiqueiro, ele vai dizer por quê para a gente. Atua no Terra Viva, que é um instituto que também organiza agricultores, a produção de agricultores. E ele atua lá pelo Terra Viva na frente de comercialização e articulação. Vou começar com ele primeiro. Edu, bom vê-lo, bem-vindo. Opa, muito grato, Gui. Prazerzaço estar aqui, né, em qualquer horário que nos acessem, seja vespertinamente ou insoniamente aí. Esse governo que está se colocando aí no nosso país realmente tem tirado o sono, né, cara? E a gente não se permite dormir para poder articular e atuar contra ele aí, né? Não contra, né? Vamos jogar esse jogo, vamos vencer. Bom, eu sou quase agroecólogo porque estou nessa caminhada, né? Pretendo me formar o quanto antes, por favor. Politiqueiro, porque fico aí nessa gritaria, nessa confusão desse mundo ser humanístico, né? Onde somos todos um pouquinho políticos, né? Para viver em comunidade, em sociedade. E, bom, como você bem apresentou aí, eu estou agora entregando aqui as minhas forças de trabalho para dentro do Instituto Terra Viva, né? Porque acredito muito aqui nesse trabalho que a gente realiza e vamos falar um pouquinho mais sobre ele. Muito legal, Edu. É verdade, cara. Não vejo a hora desse governo cair, que aí eu já mudo também a introdução aqui do programa, mas vai ser uma mudança bem-vinda. Edu aí é um rapaz da Terra Viva que ajuda a gente a diversificar de alimentos o Livres e faz parte de uma logística aí para esses alimentos chegarem. Só que tem outro lado também aqui, o lado que distribui pela cidade os alimentos, que tem a ver com esse rapaz aí, João Vinícius. Um dos maiores pedalantes aí do Livres, João Vinícius, que é ecobiker do Livres Baixada Santista. Opa, tudo bom? Prazer, eu sou o João Vinícius, ou o João Aranha. Sou ecobiker, um dos ecobikers do Livres e um dos responsáveis por espalhar a revolução agroecológica na cidade. É isso aí, João, na cargueira nossa de todo sábado e terça, é um dos rapazes mais importantes nesse escoamento de produção que a gente faz aqui pelo Livres. E o papo hoje é muito interessante e um grande debate. Vamos falar sobre logística solidária. Vocês sabem que as gigantes do capitalismo mundial, Amazon, Uber, Rappi, e também menores, como a Rappi e a James, como acabo de falar, são empresas que não atuam exatamente na produção, mas sim em algum ponto da cadeia, muitas vezes na logística, de forma a tensionar os dois lados da cadeia, a vender ao preço que quiser para os consumidores e também tensionando os produtores de bens e serviços. Essas empresas de tecnologia, na verdade, são grandes atravessadores que se aproveitam de legislações flexíveis e de um cenário de desemprego pelo mundo inteiro. Então, na logística, a gente vê uma série de atravessadores que se aproveitam da pobreza de inúmeros trabalhadores e trabalhadoras. Afinal, não é muito absurdo ver por aí aquele trabalhador, aquela trabalhadora esbaforido, pedalando com a bicicleta, claramente que não é sua, que é emprestada, com um quadro menor ali, dobrando o seu joelho, com dor nas costas, com uma bag imensa, cheia de entrega, aí pelas ruas das cidades, de um trabalho que nem terceirizado é, ele nem sabe para quem está trabalhando e está lá fazendo essa logística. Como vocês sabem,
essas empresas tecnológicas também lutam contra a organização dos trabalhadores. A Amazon faz um boicote muito grande contra o sindicalismo, a organização dos trabalhadores, lá em Bessemer, lá no Alabama, nos Estados Unidos. Apesar disso, na Inglaterra, os trabalhadores, por exemplo, contra o Uber, já conseguem as primeiras conquistas com uma nova organização sindical, organizando os trabalhadores precarizados. O que, que temos para discutir sobre isso? Quais são os desafios? Receio que não é exatamente a mesma luta do século passado, só brigar por mais direitos. Entendo que é criar as nossas próprias cadeias, nossas próprias tecnologias, mas não vou ser só eu que vai falar sobre isso. Já, já no próximo bloco, aí o Eduardo e o nosso amigo João vão estar falando sobre logística solidária contra as logísticas dos atravessadores. Eu queria chamar o Eduardo para comentar com ele. Edu, sei que você é do Terra Viva, vocês escoam muitos alimentos. Como que é essa logística? Mas, principalmente, o que é a logística solidária para você? Qual que é a diferença dessa logística dos atravessadores? Bom, Gui, eu peço, né, já inicio minha fala aí, até pedindo alguma desculpa, né, por esse eco que possa estar rolando aí, porque justamente estamos aqui nos solidarizando entre nós, né, e entre as agricultoras e agricultores que trabalham aqui, que se conectam, né, com Terra Viva. Eles fazem a parte do trampo lá na roça, cuidando da nossa terra, cuidando do nosso solo, criando aí esses alimentos maravilhosos, né, que chegam aí, inclusive até o Libres Baixada Santista. Cara, eu acredito, e acreditamos aqui de uma maneira geral, enquanto instituto, né, que a solidariedade, ela é o reconhecimento das pessoas que se envolvem nos processos, né, sejam eles quais forem. Então, você trouxe o exemplo aí dessas empresas, né, essas big techs aí, sei lá como que a gente nomeia esse monstrengo capitalista que tem nascido e se fortalecido aí no século XXI. Mas a gente busca trazer esse reconhecimento, cara. O nosso trampo aqui enquanto Terra Viva é poder criar canais de comercialização, canais de logística, né, que consigam transportar esses alimentos, alimentos de verdade, alimentos de base agroecológica em sua produção, que a gente consiga pegar eles ali da roça, né? Então, esses alimentos, eles vêm com nome e sobrenome, como a gente costuma dizer aqui. A gente tem um contato direto com as agricultoras e agricultores, que, por sua vez, tem contato direto conosco, né? E contato direto com todo o pessoal que articula na boleia dos nossos caminhões aí, na coleta lá na roça, na distribuição em São Paulo, sobretudo, né, e outros pontos que a gente conecta aí no caminho. Então, de uma maneira bem resumidinha aí, logística solidária para nós é valorar as pessoas que estão envolvidas nesse processo logístico, que começa na produção lá no campo e se realiza, acho que na gôndola das quitandas, né, que a gente conecta, se realiza dentro das sacolas, das cestas de alimentação orgânica aí que o pessoal trampa, sobretudo exemplos como esse do Livres aí, Baixada Santista, que o nosso camarada está aí partilhando conosco, e já reconhece aí a diferença dos alimentos orgânicos que tem chegado até lá, né? E para mim não destoar muito aqui, eu preciso fazer um pequeno corte nesse momento, porque, Gui, tem três perguntas aqui que estão orientando a nossa fala, e aí eu até me questiono se eu já respondo todas elas fala. Não, tranquilo. O P7, anota aí, 9h20, deu um corte. Eu vou chamar o João já para ele responder algo no mesmo sentido e eu volto contigo. Tá bem. Tá bom? Trava aí só o som. Pois é, Edu, isso aí é logística solidária, com certeza. É um pouco do que acontece antes de chegar outra logística solidária dentro das cidades, né? De Santos, por exemplo, e da Baixada Santista, que a gente faz em boa parte com as bicicletas. E nesse sentido aí que eu queria chamar o João. João, logística solidária de ecobikers, como é que é? Cara, eu vejo a logística solidária como uma construção de um sistema de cooperação, que não passa pelos exploradores. Ou seja,
Dentro de uma pequena rede, a gente consegue construir entre a gente um melhor sistema de entregas em comparação aos aplicativos, por exemplo, como da maneira como eles agem. Que não é de uma forma inteligente, é uma forma que você consegue colocar o trabalhador contra o trabalhador em busca de um resultado mais efetivo. E com a logística, o que eu vejo da logística solidária é que ela consegue ser superior a isso porque conseguimos colocar os outros ecobikes são trabalhadores para trabalhar em prol de um, para em prol de, da construção mesmo da rede solidária. Ou seja, a gente consegue melhores resultados em menos tempo do que conseguiria com o aplicativo. Ô João, então você está dizendo que na logística solidária dá para ter custos mais baixos, inclusive ser competitivo, porque esses aplicativos, eles que a gente citou no começo, Uber, Rappi, que inclusive tem a ver com os grandes supermercados, eles trabalham com essa ideia de menor custo, né? O consumidor compra ali, ele não pensa que tem um trabalhador explorado e que o trabalho dele pode ser uberizado, né? A logística solidária tem essas vantagens também, ô João? Você entende que pode superar a logística dos atravessadores? Entendo que sim. Principalmente, a última questão que você colocou, que foi a questão de você não ver qual o trabalho do biker ou do motobiker que está lá na rua, pelos aplicativos atravessadores. Numa logística solidária, você consegue ver. Você não está na invisibilidade do trabalho do biker. Você consegue ver, você consegue, inclusive, com isso, sem alguém atravessando o seu serviço, o seu trabalho, você consegue ter uma melhor remuneração, você consegue ter uma melhor remuneração comparado a eles. Legal, João. Então, isso aqui no modelo que a gente tenta fazer, né? Entregar uma logística boa e que a gente organizando as rotas, vendo, né, os espaços da cidade que a gente tem para entregar, a gente consegue, inclusive, ser mais eficiente. Isso aí eu também concordo. Acho que os aplicativos, essa ideia de livre mercado, às vezes deixa as coisas, inclusive, mais caras, né? Um entregador, às vezes, entrega num lado da cidade e depois você entrega do outro lado. Se essa logística for organizada, dá para ser menos custosa. E é nisso que eu queria chamar o Edu de novo, né, Edu? O Edu que trabalha, não deixa de ser na mesma cadeia aí de entrega de alimentos. Eu queria saber aqui com o Edu o que ele acha dessas relações justas e solidárias, elas também ajudam a ser competitivas? Quais são os benefícios e qual é o papel da solidariedade nessas entregas? De fato, também pode nos deixar aí um modelo interessante para competir com esses grandes atravessadores, Edu? Olha, Gui, eu vou beber um pouco, né, dessa explicação que você trouxe aí do que é solidariedade, desse reconhecimento humano que falta, né, nessas empresas aí que você citou. Vou beber um pouco da fala do João aí, falando dessa questão do reconhecimento, né, dos trabalhadores, das pessoas que se envolvem nesse processo todo. E é isso, a gente não consegue escapar hoje, né, nesse país, nesse mundo, nesse sistema que a gente vive, dessa questão do que a gente chama de competição, né, que na verdade é uma disputa por existir dentro de um sistema neoliberal de mercado, né, que se autorregula. Então, essa competição, ela não é uma competição só do dinheiro pelo dinheiro, é uma competição entre as pessoas, justamente. Então, o que a gente faz, o que a gente reconhece enquanto esse processo de logística solidária, então trazer esse reconhecimento. E aí a gente corta esse processo de espoliação, de se aproveitar um do outro, né? Essa coisa competitiva feia que existe hoje em dia, né? A gente busca falar mais de cooperativismo, de associativismo, né? De pessoas trabalhando em conjunto, em prol de um mesmo objetivo comum. Então, isso vai se traduzir dentro desse processo neoliberal e mercadológico que a gente tem, tornando-nos mais competitivos financeiramente à medida que a gente consegue conectar mais parceiros que pensam como a gente, né? Que também não querem explorar aqui, que também não querem explorar lá, que querem realmente construir uma coisa em comunhão. Então, nesse processo de logística que envolve o transporte dos alimentos daqui para outro canto, a gente vai conectando aí com diversos projetos que, por sua vez, vão assim dizimando, né, diminuindo, diluindo assim, esse custo financeiro do que seriam os transportes.
Acho que é nesse ponto que financeiramente a gente se pega e acaba reconhecendo, valorando mais e melhor o trabalho das pessoas envolvidas, né? Interessante, Edu. Eu acho que assim é ruim também usar termos mercadológicos, né? Como eles usam, mas de fato acho que você chama atenção para uma coisa interessante, que é achar mais pessoas como a gente, e essas pessoas juntas conseguem trazer aí uma relação de custo menor, porque tem mais gente para fornecer, né? Isso ajuda muito a logística. Isso não deixa de ser um pouco o que o Livres faz, né? Porque a gente mapeia a demanda das pessoas, o que elas querem comer, e aí a gente planeja com o agricultor a sua própria roça, e isso deixa mais barato, porque o agricultor não precisa botar o preço do risco ali no alimento, né? Isso também serve, você vê, para a logística? Como que vocês iniciaram o trabalho aí? A gente faz a logística, o João vai dizer um pouquinho depois pela cidade, mas a logística aí nas rodovias, ela não é mole não, né? Porque a gasolina, ela é muito cara, tem pedágio para todo lado. Como vocês montaram o quebra-cabeça? Conta para a gente um pouco aí do dia a dia, nesse ponto logístico do trabalho, Edu. Maravilha. Cara, realmente assim é um quebra-cabeça e é um quebra-cabeça diário, né, cara? Quebra-cabeça diário. Vou de novo bebericar um pouco do que você traz, né? Da gente ter essas relações diferenciadas assim com a roça, né? Com os agricultores e agricultores. Isso colabora muito, porque a gente consegue ter esses alimentos, né, para partir desse processo de comercialização com um valor agregado muito melhor para eles, né? E justamente porque a gente não consegue diluir essa coisa do custo de transporte. Quando a gente pensa em grandes redes mercadológicas, como em algum momento no início da nossa prosa aí se trouxe, né? Essa galera tem um processo de comprar direto, compra direta, vamos dizer assim. Então, pega do agricultor que está lá no sul e traz aqui para São Paulo num caminho único, né? Então, esse produto, esse agricultor, ele vai ter que arcar com todo o custo logístico de transporte, de combustível, de pedágio que existe, né? A gente busca diluir essa coisa, novamente, trabalhando com parceiros que pensam como nós, né? Que também conseguem se conectar com outros mercados que valorizam esse processo do trabalho mais do que só financeiramente. Então, a gente começou a partir disso. Alguns anos atrás, nós entendemos que os campesinos, né, chamando então todo esse nosso essa parcela do nosso povo que tem que conviver aí com essa guerra constante que é o ambiente rural, agrário brasileiro, essas pessoas em situação de vulnerabilidade, né, essas pessoas em processos aí de reforma agrária, eles têm muita dificuldade de conseguir encontrar canais de escoamento, de venda desses alimentos que produzem, né? E a gente detectou isso. Se a gente quisesse, nós entendemos que para fortalecer uma transição agroecológica, para fortalecer um país mais equalitário, mais honesto, para fortalecer um processo de reforma agrária, onde todas as pessoas interessadas e dispostas a trabalhar na terra vão conseguir, a gente tinha que descolar esses canais, cara, para conseguir minimamente suportar, né, dar algum tipo de suporte para essas vidas e para essas condições de trabalho que estão lá. Então, o problema da logística, de fazer o alimento sair de um ponto e chegar em outro com um preço honesto para quem consome, para quem produz, foi o que suleou nossas atividades, né? Foi a partir do que nós nos balizamos para iniciar nossas atuações diversas. E é o que você falou, É um conviver com as quebra-cabeça, né? rodovias é um quebra-cabeça. Conviver com as rodovias é um processo que os nossos camaradas da boleia aqui sofrem, assim, né? Sofrem, mas gostam muito porque entendem a necessidade do trabalho. E a gente consegue ir se livrando um pouco desses custos, fazendo mais de uma parada, né? Então, nós não trabalhamos com essa coisa de compra e venda direta, assim, no sentido de tiro de um único lugar e levo para um outro único lugar. A gente vai descarregando um pouquinho de alimento aqui, um pouquinho de alimento ali, né? Nós nos esforçamos para criar novos modelos de articulação logístico
que envolvam a gente também enquanto faz a distribuição, também faz uma coleta em outros pontos, em outros parceiros, né? Então, tudo isso financeiramente vai dando uma aliviada, assim, nos nossos custos de transporte, sabe? É uma lógica mais ou menos assim. Muito interessante, Edu. Acho que esse dilema, essa quebra-cabeça das rodovias, dialoga muito com o que a gente passa aqui nas cidades, né? Que agora que eu vou chamar o João para comentar, né? O João é eco-biker do Livres e ele pode falar muito bem aí de como que a gente faz para conseguir competir aí, não é com as enormes empresas de logística que são os intermediários, os atravessadores aí. A Benassi, por exemplo, é uma delas, que se você olhar por aí, é ela que fornece as prateleiras dos supermercados, né? Então tem uma grande rede de logística. Aqui na cidade a gente tem que combater a tal do Uber Eats, da Rappi, da James, que tem coligação forte com Carrefour, com Extra. Então, quando a gente compra por elas, a gente fortalece essas cadeias. João, como é que é o dia a dia? Como que é o início do, como foi teu início do trabalho? Como foi conseguir aí montar um modelo que conseguisse competir com essa galera aí que quer botar a faca na nossa garganta aí? Então, eu começo trabalhando com a bicicleta pela Uber Eats. Ou seja, já fui um biker de Uber Eats, biker Uber Eats. E foi passando o tempo, fui trabalhando assim, até que recebi o convite, né, para pedalar pelo Livres, para poder fazer parte, né, dessa rede. E pensando a partir disso, qual que era a grande diferença do Livres quanto à Uber? É que não há competição, ou seja, a fala do Edu é essencial, é muito importante, que é, não pode existir competição. Todos nós devemos alcançar um objetivo só, que no caso seria para nós bikers, seria conseguir entregar um melhor serviço de forma mais honesta, mais justa e em menor tempo, ou seja, sem que haja alguma avaria dos alimentos. Ou seja, com isso nós pensamos num sistema de traçamento de rotas que facilitaria o nosso trabalho e que deixava as coisas de forma que seria uma contradição ao que o Uber Eats passa, porque, ou seja, você não tem uma rota, você é simplesmente jogado para trabalhar em qualquer lugar, ou seja, o aplicativo ele não é parcial com o trabalhador, entende? E a partir dessa ideia que nós tivemos sobre a Uber Eats, sobre como funciona o sistema dela, nós pensamos em fazer ao contrário, só que dessa vez de forma solidária. Certo, ô João. Então me diz alguns componentes aí, por exemplo, que tu acha que deram certo na questão da entrega. Os aplicativos eles pagam muito pouco, né? E fazem o trabalhador pedalar para um lado e para o outro. Então, o que na organização interna do Livres aí foi importante para poder aumentar essa relação da pedalada, do desgaste físico, aumentar o ganho? E ainda deixar um preço relativamente acessível para as pessoas. Então, partindo do ponto que entendemos que devíamos traçar rotas, o que nós pensamos é o seguinte: colocar essas entregas fossem mais próximas uma das outras e distribuir ela entre bicicletas normais, que geralmente são três, e cargueiras. As cargueiras, elas foram uma das nossas conquistas aí que conseguimos durante a pandemia, que foi essencial para, durante esse período de pandemia, a gente conseguisse trabalhar com maior eficiência e sem maiores desgastes. Ou seja, aqui numa bicicleta se leva três, uma cargueira se leva seis. E pensando no, na quilometragem que se gastaria com isso. E levando em consideração que isso não se é colocado numa Uber Eats, por exemplo, que você faz no máximo entrega e você ganha no máximo uma entrega que, aliás, o consumidor muitas vezes paga R$ 15 e para a mão de quem entrega vai 4, 5. No Livres, não. A entrega, ela é paga de forma integral ao trabalhador, ao biker. Bacana, bacana, João. Nesse sentido aí, eu queria voltar com o Edu. Edu, você teria algum fato emocionante, curioso, divertido para falar dessa logística? Tem muita coisa interessante que acontece, né? Aqui, por exemplo, hoje, né? Hoje foi muito interessante. Vocês mandaram, né, os alimentos para a gente, mandaram junto uma sacola aí cheia de alimento gostoso que eu vi. Tinha farinha de milho, eu acho, pimentão. Para um rapaz aí que acho que está ajudando vocês com a questão da programação,
E aí é mais um fato da logística solidária, né? Veio pela gente um presente para uma pessoa que está ajudando a cadeia e a gente vai ajudando quem dá pelo caminho, né? O que você vê aí de coisa bacana que aparece nessa cadeia que a gente está trabalhando, que também é logística? É, cara, acho que um dos pontos é esse aí, né? A gente consegue levar outras coisas para os mesmos lugares, assim, né? Então, esse fato que você falou é um fato curioso, importante, assim. Nós nos conectamos com diversas pessoas em diversas regiões, né, do estado aí. E então, a gente consegue articular outras coisas junto das entregas, né? A gente consegue facilitar outros processos. Acho que um fato curioso aí que a gente pode pensar, né, sobretudo quando está vindo do campo para cá, porque vou até trazer essa questão, né, de que a roça ela é muito gentil, a natureza brasileira é muito fértil, é uma coisa maravilhosa. Então, em geral, assim, a gente, quando vai pegar da roça 10 quilos de banana, acaba vindo 12, né? Então, se tem algum problema ali, furou um pneu, deu uma baixada no tanque de combustível ali, você tem 2 quilos de banana para segurar a tensão, né, cara? Isso muito é um fato bom. Curioso aí que rola. E acho que é isso, Gui, um dos fatos curiosos assim, que acontecem, né? Essa facilidade da gente se conectar outras pessoas e da gente ter esse respaldo dessa fartura que nos acompanha nos nossos processos, né? Achei muito legal essa ideia de outras coisas para os mesmos lugares aqui. Direto a gente se dá com umas coisas diferentes, né? Os meninos até assustam aqui. Tem uma berinjela que é redonda que chegou aqui outro dia que tava o quiz. Que alimento é esse? Então, cada hora tem uma coisa nova que a gente acaba redescobrindo, né? Do que foi se perdendo aí, culturas, alimentos que a gente já estava esquecendo que eles reaparecem. E aí, queria até falar que onde vocês arranjaram essa abobrinha squash ball aí? Cara, todo mundo tá elogiando, bonita demais. Cara, isso aí dá um trabalhão danado. O pessoal tem que ficar dando uns tapinhas nela enquanto ela cresce, para ela ir ficando redonda. Dá um trabalhão danado isso aí. Mas você sabe que, de uma maneira sincera, né, Gui, o que acontece, essa coisa que você trouxe é muito importante, né? Se a gente quer falar de valoração, se a gente quer valorizar o que é nosso, do nosso território, cara, a gente consegue, através desse trabalho que a gente desenvolve, através dessas outras lógicas, né, revisitar, reviver essa variedade alimentar, né? Porque hoje em dia, quando a gente se envolve demais com esse processo capitalístico, neoliberal, essa coisa estranha, essa coisa com cheiro de Paulo Guedes, assim, cara, essa coisa limita muito a gente, né? Limita a nossa variedade alimentar, limita a nossa segurança alimentar, né? Então, como a gente não preza por essa coisa do lucro pelo lucro, a gente consegue valorar outro tipo de produção, a gente consegue valorizar outro tipo de alimento, né? A gente consegue levar para os nossos parceiros aí comida de verdade e com outras caras, com carinhas curiosas, né? Tipo a famosa abobrinha squash ball, tipo a berinjela redonda que você comentou, a mini berinjela, os milhos coloridos, né? A gente Tem consegue aquele ativar todas essas coisas. tomate tigre. Tomate tigre, mas é um tigre mansinho, esse daí não cunhou ninguém por aqui, o pessoal está sempre separando ele aqui, é tranquilo. Mas é isso, a gente consegue atingir outros produtos, né, cara? A gente consegue atingir assim, outros valores para outros alimentos, consegue conectar isso, trazer de novo para o jogo. Com certeza, Edu. Até vou perguntar para o João. João, ele ajuda a montar cestas aqui também, né? E tem dois fatos interessantes sobre a cesta, né, João? Uma delas é que cada hora vem um alimento diferente que a gente redescobre, né? Por exemplo, o milho colorido, que nem o Edu falou. As logísticas do capitalismo só levam milho amarelo, né? Não levam milho colorido. E além desses alimentos novos, na montagem também eu estou sabendo, que não deixa de ser um processo de preparação para a logística, ela também tem uma coisa a ver com uma tal de eco-hora, João. Todo mundo fica meio intrigado. O que é eco-hora, João? Explica pra gente. A eco-hora, ela é o tempo de expediente de trabalho. Ou seja, nós pensamos que nós discutimos que o seguinte, tudo que nós temos nessa vida é o tempo. Ou seja, o nosso tempo que despendemos em trabalho dentro da cooperativa, dessa forma cooperada, ela tem que ter algum valor. Ou
Ou seja, a eco-hora nada mais é que o nosso tempo despendido de trabalho. Todo o nosso trabalho, que dispõe horas, músculos, nervos, etc., o valor dela é a eco-hora. Entendi, foi assim que se, é assim que se complementa a renda, né, aqui pelo livro, João, né? Então, as tarefas que se faz junto da cooperativa, elas são aí, digamos assim, transformadas em eco-horas, que, na verdade, é o nosso tempo na Terra, o tempo de trabalho mesmo. Então, acho muito bom esse nome, e a gente tem que fazer propaganda solidária disso, né, que o trabalho na nossa passagem pela Terra é isso, é criação, é criatividade, é fazer coisa bacana, e sem dúvida é isso que o Livres faz. E, João, me diz uma coisa aí, cara, na cultura do cicloativismo aí, eco-girls, eco-bikers, o que tem de interessante aí, de engraçado que já teve, né, nessa tua trajetória de eco-biker? Cara, eu lembro que foi bem no começo mesmo, antes das cargueiras até, teve um dia que a gente teve bastante entrega e tal, e aí um dos nossos bikers aí, ele fez acho que 33 entregas em algumas horas, acho que em 2 horas, 3 horas, e aí ele simplesmente chegou aqui gritando: eu sou o maior eco-biker de todos os tempos. E até hoje ele se coloca, ele se autodenominou o maior eco-biker de todos os tempos, e até hoje espalha isso. Ele é um tipo de da maravilha do ciclismo, né? É o Bruno, já. É um Renato Gaúcho. Oi, Edu, nesse sentido aí, cara, colocando em evidência os rostos e os nomes de quem faz a logística, quem que é essa galera aí? Da onde que ela vem? São os próprios produtores que estão nessa cadeia? É uma distribuição de trabalho, diferente? Ou tem a ver também com Livres aqui, que todo mundo faz um pouco de tudo e a gente vai distribuindo o trabalho aí de forma compartilhada? Como é que é? Opa, voltei. Olha, cara, aqui a gente, né, tenta partilhar ao máximo as funções assim, mas também sem atropelar os processos, né? Até porque se a gente quiser delimitar, determinar, cada um faz uma coisa rigidamente, burocraticamente, ali a gente está sendo mega produtivista, né? Não estamos revolucionando nada. Mas nós temos aí o nosso processo. Ele envolve aí o famoso André Rodrigues. Um grande abraço para o André Rodrigues, o nosso maravilhoso camaradinha que acorda bem de manhãzinha aí, pega o caminhão, passa lote por lote dos assentamentos aqui que a gente conecta, O para Edu, trazer para. o André é o que leva lá no entreposto, acho que o Lucas falta dele, eles se trombaram por lá, é isso? Cara, você sabe que a gente tem um fenômeno aqui que eu poderia ter até citado ele enquanto fato engraçado, né? Nós temos dois camaradas. A gente tem o André Rodrigues, que é o cara que faz a coleta pra gente de manhã, e temos o André Rodrigues, que é o cara que entrega nos entrepostos e pontos comerciais pra gente aí. Então, nós temos dois André Rodrigues, cara. Se a gente procurasse a dedo, não achava. Mas a gente tem também agricultoras e agricultores que se conectam conosco nesse processo logístico, né? Como eles conseguem, assim, não só ter uma produção maior, então trazer para a gente, assim, um maior valor agregado, né? Um maior volume de alimentos, como também, dentro dessa nossa lógica de solidariedade, se conectam com outros agricultores e agricultoras que são próximos e trazem aqui até o nosso famoso barracão, até o nosso galpão onde a gente separa os alimentos. Eles vêm trazer para a gente, não só o deles, mas os outros camaradas também, né? Então, já se solidarizando com o processo aí. Isso é muito legal, né? A gente vê várias coisas bacanas acontecendo pelo caminho, e coisas surpreendentes, né? Aí até chamar o João para comentar sobre coisas bacanas que muitas vezes a gente não para para pensar. Uma delas é que tem muita mulher que entrega bem para caramba, né, João? Temos mulheres aí, temos eco-girls na logística do Livres? Temos sim, temos a Rafaela e a Juliana. Elas entregam aí, estão conosco, acho, se não me engano, 5 meses. Estão há 5 meses conosco e dão um trampo. Dão um trampo. Entrega bem, faz tudo muito certo. É bacana, né, pensar nisso, porque geralmente a mulher, muito se relaciona à questão da mulher não ter a mesma força e não conseguir fazer as mesmas atividades dos homens, né?
Como que é o processo aí no Livres, de democracia, de participação delas, nas reuniões e também o desempenho? É, com certeza, o Bruno tá pau a pau ali, né? As meninas. Então, o Bruno que não se cuide. Então, as coisas são discutidas da forma em reuniões. A gente se reúne uma vez por semana, discute o que foi, o que aconteceu dentro do livro, o que aconteceu no Livres, sobre as entregas, o que tem para melhorar, o que foi bom, o que pode continuar. E aos poucos elas foram se integrando com isso e hoje em dia até elas cobram a gente sobre isso também, né? Elas também estão muito a fim de que o Livres cresça, que os bikers melhorem e tal, tenham um melhor desempenho, e elas estão aí cobrando a gente e tal, e na disputa para se tornar as maiores ecobikers de todos os tempos. Bacana, o João. É, ainda nesse sentido aí das entregas e da logística, tu saberia dizer as regiões que o Livres consegue abranger de bicicleta, ou mesmo sem a bicicleta, de moto, né, que a gente tem esse modelo também? Qual o volume? Quantos quilômetros a gente percorre? Quanto o volume de cestas? É possível ter um modelo que organize esse trabalhador precarizado, essa trabalhadora precarizada, né, que é o que está nas entregas dos aplicativos? É possível organizar essa galera para entregar para muita gente? O Livre já faz um trabalho grande dentro do que ele consegue? Fala um pouco para a gente. Sim. Respeito de quilometragem, algum tempo atrás, no ano passado, nós conseguimos colocar que, se não me engano, uma cargueira por dia ela faz quase 40 quilômetros. E se comparado aos aplicativos, outra coisa que a gente fez foi comparado com quanto um aplicativo paga. O aplicativo paga 0,76. Comparado aos aplicativos, a gente estava ganhando 3 vezes mais do que ganharia se a gente fizesse aquela quilometragem nos aplicativos. E comparado às entregas, a disparidade ficou ainda maior. O quanto entrega a gente faz no dia e quantas entregas a gente faria no aplicativo. A disparidade ficou bem pior, ficou bem maior. E a respeito a gente consegue alcança inúmeros a Baixada Santista quase que inteira. Praia Grande, São Vicente, Santos. E a bicicleta, ela fica das regiões mais próximas do Livres, que é o Canal 1, a Vila Belmiro, até mais ou menos a Aparecida ali, que é o Canal 5. E pensando que, por exemplo, para maximizar o serviço do biker, e também pensando no motoboy, as entregas da Ponta da Praia, que são lugares mais distantes, Zona Noroeste, São Vicente, Praia Grande, ficam com e Cubatão, ficam com o motoboy. E comparado que o que ele ganharia em aplicativos atravessadores e com o Livres, ele ganha muito mais por entrega, fazendo esses locais. E num grande conjunto, não se tem nem comparação de quanto ele se ganha comparado a um aplicativo. Até porque o aplicativo ele também não tem essa noção. Quando é com bicicleta, ele faz distâncias relativamente próximas, mas são bem distantes. Com a moto, é imensurável. Como aconteceu já de motoboy pegar a entrega no Canal 6 e ir para São Vicente. Eu não vou lembrar de cabeça quantos quilômetros isso dá, mas é uma distância muito grande para se fazer. E no final da entrega foi pago, acho que 6 e alguma coisa, ou seja, além da longa distância que ele teve que fazer, não foi pensado o quanto ele gastaria com gasolina, com óleo, e até o esforço que ele fez de ir até lá buscar um alimento num lugar longe para levar até outro. Ou seja, em comparação a isso, da maneira que nós nos organizamos dentro do Livres, não existe nenhum nível de comparação com os aplicativos atravessadores. Estamos realmente bem à frente. Muito maneiro, João. Eu lembro que a gente fez um dado aí, estávamos chegando já com todos os pés juntos e as panturrilhas juntos aí, estávamos chegando a 300 quilômetros por semana, né? É um Isso, número isso. muito bacana. E aí, nesse sentido de abranger várias regiões, eu queria perguntar para o Edu, que regiões vocês chegam, Edu? Quais cidades? Aqui na Baixada, por exemplo, a gente enfrenta vários desafios, né? Logística, eu diria que é um dos pontos centrais, né? Para a questão da economia solidária. Por exemplo, Guarujá, cara. Guarujá está do nosso lado, mas a balsa é caríssima. Para chegar lá é muito demorado, então é mais fácil pegar alimento em vocês, em São Paulo, do que entregar em Guarujá, que é aqui do lado, porque você tem a balsa, você tem ruas muito ruins, enfim, tem vários aí problemas no caminho. Quais desses vocês enfrentam aí? Quais lugares vocês chegam? Tem algum deles que é mais difícil, outros não? Como é que é? Fala aí pra gente.
Cara, eu acho que nessa fala aí você traz muitas coisas, Gui, muitas coisas que são importantes. essa dificuldade, né, no acesso, ela existe, assim, e a gente tem que lidar com ela. E quando a gente olha o nosso trabalho, cara, e a gente enxerga que a gente trabalha com o campesinato, né, com essa base produtiva alimentar que existe no nosso país, que é sempre relegada, que é sempre colocada por baixo de tudo. Você imagina a condição das estradas, meu amigo, para chegar em cada lote. Você imagina a condição das estradas de terra nesse interior aqui de Brasil, e estamos falando de São Paulo, que é um dos estados mais economicamente avançados, né? O auge do capitalismo brasileiro está aqui. E, cara, é isso, a gente enfrenta essa dificuldade, essa é a primeira dificuldade que a gente enfrenta, fazer o nosso caminhão não atolar, passar por cima de barro, passar em barranco e conseguir chegar nos lugares, né? Porque o nosso estado brasileiro, ele sempre prioriza as piores áreas, as mais distantes de rodovias, as mais distantes de ruas asfaltadas, para colocar o nosso povo na terra, né? Com esses projetinhos aí, meia boca, de reforma agrária que fizeram até hoje. Mas nesse sentido, quando a gente consegue, e a gente consegue com sucesso, graças a toda essa rede solidária que existe, vencer esse primeiro desafio, um segundo desafio é enfrentar, então, esse caminho de asfalto que se constrói, né? Daqui até os outros pontos. O trânsito, toda essa grande gama de dificuldades que existe, né? Mas a gente se fortalece, cara, entendendo assim a importância do nosso trabalho, né? Então, a gente não só... Hoje nós conectamos, sobretudo, esse interior aqui, essa região sorocabana, com São Paulo e a Grande São Paulo, né? A famosa Grande São Paulo aí, para poder passar esses alimentos. Mas a gente está sempre em construção, em fortalecimento, e agora ainda mais, né, nesse momento de pandemia que só se intensifica, né, não se alivia, infelizmente, para o nosso povo. Nós temos compreendido e sentido que cada vez mais o povo precisa comer e a comida não tem chego. Então, nós temos fortalecido processos logísticos, nos conectando agora com outras regiões, como São Carlos, toda aquela região de São Carlos, a região de Campinas. Chegando longe, hein? Então a gente está construindo isso, né, cara? Com muita solidariedade envolvida no processo aí. E esse é um dos desafios também, a gente conseguir conectar todas as pontas, né? E que elas se conectem ao mesmo tempo, para ficar um nozinho bem dado, bem firme, que segure mesmo esse processo, né? Então, a gente só consegue chegar, por exemplo, nesses lugares como São Carlos, Ribeirão Preto, que a gente está conectando agora, assentamentos da região lá, a gente só consegue chegar lá com rede de apoio, né? No sentido de parceiros estratégicos que compreendam esse processo e E parando, quanto tempo que vendendo, dá? comprando. Quanto Quanto tempo que tempo? dá até lá, Edu? Ah, com tranquilidade, com sossego, para os alimentos ficar bem tranquilinho, bem geladinho, gostosinho para chegar na galera, dá umas 3 horas e meia, 4 horas, por mais de viagem, assim, num dia bom, rodando de madrugada, assim, né? Rapaz, Mas... eu tive uma festa uma vez, né, do amigo meu que estudou na USP lá, cara. Chegava tudo, mas não chegava São Carlos. É que daqui da Baixada dá umas 6 horas, né? Uma coisa de louco. É uma pernadinha, né? Uma pernadinha. É, cara. Não, mas legal, Edu. A gente já tá se encaminhando para o final aqui. Foi muito bacana esse papo. Mas ainda tem muita coisa para a gente debater, né? Eu queria chamar o João para a gente falar um pouco de outros impactos positivos, né, da economia solidária e da logística solidária. João Livres, ele é uma comunidade de consumidores conscientes, né? A gente já tem mais de uma centena deles aí se conectando. Boa parte de vocês vão levar as cestas de bike, que é muito bacana. Só que dessa própria comunidade, outros produtores de outros bens e serviços começaram a se conectar, né? E aí essa rede se mostrou interessante porque os bikers fecharam esse nó aí. Tem coisa para contar nesse sentido? Ah, sim. Como o próprio nome diz, é uma grande rede, né?
E aí existiam consumidores dentro dessa rede que produzem materiais artesanais, alimentos, tem inclusive pessoas com restaurante, pessoas que produzem cosméticos, tal, como a Bruna. E aí aconteceu, né, durante a pandemia teve todo esse problema, né, as pessoas não podiam sair de casa, as pessoas tinham dificuldade mesmo para retirar esses produtos. E aí foi o casamento, né, viu que tinha pessoas ali dentro daquela rede que estavam entregando e também sabiam que elas precisavam que essas coisas fossem entregues. Aí, cara, deu match, né, se diz. Foi tudo certo, a gente consegue agora, a gente atende, se não me engano, 5 empreendimentos que são de pessoas da nossa rede. Fala deles aí rapidinho aí, pra galera ficar sabendo também. O que eles fazem? Tem o Vegan 013, que é um restaurante de comida vegana. Tem a Bruma, que é da Bruna, que são cosméticos. Rapaz... Tem o Hernani, né, também. Tem o Hernani, isso, da padaria. Tem o Hernani, que produz pães também, né, pães orgânicos. Rapaz, é que tem... São muitos, João, mas deu pra entender. É bom que tudo acaba em pizza, em bom sentido, porque o Hernani faz umas coisas recheadas muito boas. O cara é muito massa. Mas legal, é muito bacana esse nosso papo. Eu acho que a economia solidária tem um espaço muito grande, que é de um projeto que a gente ainda não explorou muito, que é de relocalizar a economia, de aproximar, trazer uma economia de proximidade. A logística tem muito a ver com isso, né? Afinal, a gente está conectando produtores e consumidores de produtos, bens e serviços que estão perto e antes nos conheciam, né? E aí, Edu... O que você acha aí para a gente continuar esse processo de revolução solidária na logística? Quais são os desafios? O que vocês veem para o próximo período? Fico muito contente da gente poder tá trazendo a Terra Viva aqui para a Baixada, né? A gente sempre deixa vocês em evidência. Mas o que você vê aí como grande desafio para esse próximo período? Cara, eu acho que o maior desafio que se coloca aí é o Estado brasileiro, né, cara? Nessa toada que tá a coisa aí. Mas superado esse momento, um grande desafio é o que eu trouxe na última fala aí, a gente conseguir conectar ao mesmo tempo diferentes processos, né? Então, para a gente desenvolver, para a gente aumentar o nosso modo de trabalho, para a gente aumentar as nossas redes, para a gente conseguir valorar ainda mais esse fluxo, a gente tem que conseguir ter o tempo certo. E eu acho que essa coisa do tempo certo que é o grande desafio, né? Porque nós lidamos com diferentes tempos aqui. Nós lidamos com o tempo da natureza, que é o tempo dos processos agrícolas, né? Que geram o nosso alimento ali pelas mãos cuidadosas das agricultoras e agricultores em todo o estado, em todo o país. A gente tem o tempo do transporte em si, que é enfrentar essas diversas dificuldades, né, que já falei, já falamos aqui, e enfrentar também o tempo do capital, né, cara? Porque é isso que vai devorando a gente, assim. Quando a gente fica numa condição dificultada dessa de existir dentro do território, é urgente, assim, a necessidade financeira de existir, né? Então, são pelo menos aí 3 tempos diferentes, e a gente também tem que se conectar com o tempo da vida humana, né? Das pessoas precisando comer. Básico, assim, básico. Só falando rapidamente, assim, o que a gente tem sabido e conectado, assim, de processos solidários de doação e arrecadação de alimentos, assim, cara, não é brincadeira o que está acontecendo, mas é isso, eu vejo que são desafios reais, pungentes, né, mas que estamos aí com muita solidariedade, né, essa palavra aí que nos rodeia e nos aconchega o tempo todo, a gente vai conseguir, com certeza, criar novos caminhos, novos métodos, novos processos, né, que é o desafio maior de todos, assim. Pensar processos novos, pensar processos diferentes dentro dessa mesmice que está posta, né? Com certeza, Edu. Acho que você até tocou, né? A reforma agrária e agroecológica no Brasil ainda é uma grande pauta. Espero que a gente tenha força para colocá-la aí em pauta, inclusive nas próximas eleições que estão vindo por aí. Isso tem que ser discutido ainda, né?
As condições no campus ainda são muito complicadas, né? Os nossos produtores ainda estão sofrendo muito, questão de financiamento e etc. Vocês sentiram impacto aí na base, ainda desse governo que fatal, né? Uma tragédia em todo sentido. Como que os agricultores estão nesse sentido aí? Olha, sobretudo estão desassistidos, né? Porque em algum momento houve no nosso país assim, um olhar um pouco mais cuidadoso, né, sobre o campo, o campesinato e as pessoas que nele estão e atuam. E nós tínhamos aí os processos de assistência técnica rural, né, promovidos aí pelo Estado, né, enquanto Estado mesmo de pedacinho do país aí, falando do Estado de São Paulo, né, através da figura do ITESP, por exemplo, e pelo Estado brasileiro como um todo, né, através das figuras aí de órgãos como o INCRA, por exemplo, né. E nesse momento que a gente está vivendo, cara, o INCRA foi cooptado, né, por esse bando de latifundiário baderneiro aí, e o ITESP está sendo desmontado, né, junto com outras iniciativas de apoio ao campesinato e aos pequenos e aos agricultores e agricultoras familiares aí. Então, nesse momento pandêmico, assim, eu acho que esse foi um dos golpes mais doídos, assim, para esse espaço que a gente conecta, né? E uma outra sofrência que rola é essa coisa de gente precisando comer e a comida não chegar, né? Porque tudo aumenta de preço e essa insegurança no Estado brasileiro acaba gerando aí esse vórtice de aumento de tudo e desvaloração de tudo também ao mesmo tempo. Como é que a gente vai fazer as coisas acontecer, né? Então, os desafios pandêmicos, assim, são sobretudo esses. E uma coisa muito gritante também são as relações humanas, né, cara? Quando a gente quer falar de uma revolução agroecológica, quando a gente quer pensar em valorar mais essa solidariedade humana, como é que a gente vai fazer a prática desse processo se a gente não consegue se conectar, né? Mulher a mulher, homem a homem, humano a humano, assim. Como que a gente constrói essas relações? Então, é isso, faz parte desse novo momento, desses novos desafios, enfrentar essa realidade também. Com certeza, Edu. Agradeço. Vou chamar o João aí para fazer uma última fala ainda nesse teu sentido aí, nesse sentido que a gente estava discutindo. João, quais os principais desafios que você vê aí para o próximo período da logística solidária do Livres e o que que a gente tem pela frente para conseguir vencer? Cara, eu gostaria de começar falando sobre a fala do Edu. Achei realmente excepcional e também comentar sobre o trabalho da Terra Livre. É realmente, cara, a função de tu reorganizar os trabalhadores para reorganizar os trabalhadores é essencial. Eu acho que esse vai ser o próximo grande desafio do Livres, que enquanto o crescimento, a ideia é que sempre que ela cresça, a gente consiga trazer também mais trabalhadores, organizá-los, dar formação a eles, que eu acho que, inclusive, é o que falta muitas vezes. Durante essa. A formação é uma coisa essencial, cara. Tu vê que hoje, nessa lógica neoliberal, né, Paulo Guedes, João Amoedo, meio sapatênis, não se tem formação, tu não cria o trabalhador, tu cria um trabalhador só para ser um cara obediente, um cara que vai entrar numa Uber Eats, não vai entender o que está acontecendo numa Uber Eats, vai ganhar pouco, mas tu vai implantar na cabeça dele que ele é um empreendedor, que ele é um quase que um burguês, mas ele não é. Ele é um trabalhador que está sendo explorado, e é isso que essa lógica cria. E eu acho que, bicho, o grande problema, o grande desafio para nós, para o futuro, é que cada vez mais a gente consiga criar a consciência no trabalhador do que ele é, de quem ele é. Que ele não tem que ser explorado, que ele não tem que ficar se submetendo a este tipo de serviço de forma explorativa sobre ele, forma exploradora com ele. Muito bom, João. É isso aí, nosso galo da Baixada da economia solidária. Acho que também um grande desafio é criar ferramentas tecnológicas, de tecnologia solidária, que nos ajudem na logística, né? Muitas vezes, muita gente ainda fala, não, desenvolver as forças produtivas. Que forças produtivas, né? A tecnologia não é neutra. E pegar só o aplicativo do Uber e expropriar ele, trazer para cá, não vai funcionar, porque o Uber. O aplicativo do Uber serve para uma lógica que não é a nossa. Então, desenvolver essas tecnologias de uma tecnologia que não é neutra, mas sim solidária, vai ser essencial para a gente
poder conectar todo mundo, levar abobrinha para geral, couve e manteiga, jogar no peito do tio, da tia, de todo mundo e trazer saúde para todos. Então, queria chamar o Edu aí para fazer uma última fala, mandar sua última mensagem, queria agradecer sua participação e queria já deixar o convite para quando quiser colar aí, colar junto, que a gente vai bater muito papo ainda no Vozes Livres. Maravilha, Gui, de maneira encaminhativa, né, e tentando conter um pouco esse meu vórtice de palavras aí, eu fico muito feliz, enquanto o Eduardo, né, por essa experiência aqui de estar colando aí com pessoas tão maravilhosas, que se propõem aí a fazer diferente as coisas que são demasiado iguais, né, cara? E enquanto instituto também, eu deixo um fortíssimo abraço e um enorme agradecimento à nossa parceria, que tem funcionado muito bem. E, cara, é fantástico, assim, tá nas entranhas dessa instituição que consegue conectar processos tão verdadeiros, né? Através de muitos caminhos aí, a gente conecta pessoas a pessoas. Então, é muito bom estar aqui, né? Mesmo através da tela, assim, olhando você nos olhos, olhando o João nos olhos aí, ouvindo um pouquinho mais da voz de cada um de vocês, né? E entendendo, dando nome às pessoas que fazem essas transformações, né, cara? Então, acho que esse recado de um abraço e de um até logo é esse que fica, assim, uma gratidão e uma certeza de que nesse caminho solidário a gente consegue revolucionar, né? Entendendo revolução como criar o novo, pensar diferente. Com certeza, Edu, muita verdade aí, muita boa vibe nessa tua fala, agradeço por ter participado aqui com a gente, ter trazido sua experiência, muito especial, sem dúvida, mas vai ter outros momentos, com certeza, foi rápido e intenso. João, o que você tem para falar para a gente aí? A revolução só se chega pedalando? Manda uma mensagem aí para o pessoal. Ah, gostaria primeiramente de agradecer, né, por estar aí, podendo trocar essa ideia, conhecer o Edu, um monstro da logística, né? Da logística solidária. E falar, cara, a revolução, ela tem que chegar de um jeito, né? E que seja pedalando. Se nós hoje, Ecobikes, podemos espalhar a revolução agroecológica de bicicleta pela cidade de Santos, espero que mais à frente a revolução seja espalhada de bicicleta para outros lugares também, não só em Santos. Agradeço a todos. Muito bacana, né? Uma revolução barata com a força do corpo, com a energia desses alimentos que o Livres distribui. Sem dúvida, ela vai chegar em vários lugares. Então, pessoal, eu agradeço muitíssimo a todas e a todos que nos escutaram, que nos apoiaram, que estão nos compartilhando nesse momento. Nos divulguem e fiquem aí no aguardo do próximo Vozes Livres, no mesmo eco-horário de sempre, no mesmo eco-canal, estaremos lá. Muito obrigado, pessoal. Até a próxima.